Fala pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, estou de volta aqui. Hoje foi o segundo dia da Expo Music, dia 22 de setembro. Foi o segundo dia, consegui registrar algumas imagens, alguns workshops, algumas apresentações muito bacanas. E depois eu vou passar para vocês um vídeo todo, um vídeo completo com tudo que aconteceu na Expo. Mas nesse vídeo de hoje vai ser só alguns trechos. A feira em si, a Expo Music, ela está um pouco menor do que nos outros anos. Eu particularmente acompanho desde 2001. Aquelas fases em que você podia tocar um instrumento tranquilo, aquela fase em que você tinha os estandes, eram grandes, você conseguia assistir tranquilamente todas as apresentações. Já peguei também a fase em que quase derrubaram o estande da Nick, o dia que colocaram Eduardo Arganui e Juninho Afrão para tocar junto, foi uma loucura. Aliás, até brindes. Os brindes eu já ganhei capa de guitarra, já ganhei correia, já ganhei CD, ganhei um monte de coisa. Nessa feira da música eu vou mostrar pra vocês o que eu ganhei. Eu ganhei esse negócio aqui, esses quiz, sei lá eu como que fala, EGT. Ganhei também esse cordão aqui da Yamaha, muito bacana. E ganhei também esse bottom aqui da Shure. Gente, chega de falar, eu quero mostrar pra vocês um trechinho, só um trecho do que aconteceu nesse segundo dia da Expo Music, e vamos lá. E a primeira apresentação que eu consegui registrar foi do guitarrista Fernando Miata. Você conhece Fernando Miata? Demais, né? Pra você que não conhece, olha só o trecho. E caminhando um pouco pela feira, encontrei Eduardo Arganui. E caminhando mais um pouco, encontrei ele, Cacau Santos. Olha só. E no stand da Tajima eu consegui registrar o workshop do Roger Franco, que também teve a participação de Sidney Carvalho. Depois o Roger Franco teve o workshop do Juninho Afrã, com a participação do Mike Souza, o baterista do Oficina G3. Olha só.
massa, mas nesse vídeo só tem guitarrista. Ai, esse vídeo parece mais uma propaganda da Tajima. Eu sei que algumas pessoas vão reclamar, falar, nossa, mas só tem guitarrista e não sei o que, não sei o que lá. A feira, ela é movida pelos guitarristas. Então não adianta, o que atrai mais as pessoas, a atenção das pessoas, são os guitarristas. É claro que tem outras apresentações, mas não dá pra pegar tudo e manter a qualidade de vídeo e a qualidade de áudio, entendeu? Então, antes que você comece a falar um monte de coisa aí, se quiser também falar, não tem problema nenhum, né? Mas eu só tô explicando pra que dê pra entrar, mas só tem guitarrista, não sei quem. Então calma, vai devagar. Esse vídeo aqui é o que eu tô fazendo, é o vlog. Depois, no final da feira, de tudo, eu vou fazer um mix geral de toda a feira da música e vou colocar para vocês também outras coisas, ok? Então lembrando que isso aqui é do que eu consigo registrar. E é isso aí, fica com mais um trecho, eu vou ficando por aqui. Fica aí com mais um trecho do que aconteceu na feira e a gente se vê amanhã no próximo vídeo. Até mais!